Gola alta, alfaiataria, texturas e gravata. Oi! O que de fato vai usar em 2023/2024, de acordo com o Paris Fashion Week, que acabou hoje. Amiga, te juro, no início eu tava assim, gente, que incrível os desfiles, tô amando assistir tudo pra poder estudar. No final, eu já tava assim, meu Deus, eu não aguento mais assistindo na velocidade 2.0. Porque desfile é legal, mas tem uns que são chato pra caramba. Apesar de não precisar de acabar todos os desfiles do Paris Fashion Week pra ter certeza das tendências 2024, eu quis esperar, principalmente porque eu queria ver o encerramento com Chanel e Miu Miu, e foi o que eu fiz. Eu vou ser muito sincera com as tendências, e é claro que existe um viés do meu estilo, então tem coisas que eu não usaria e que eu vou falar que não gostei, mas pode ser que você usaria e goste, porque eu vou tendenciar pro meu estilo, é óbvio. Essa temporada de moda de Paris é aquela temporada ready to wear, nada mais é do que pronto para usar. Então são desfiles comerciais, de modo que você olha a passarela e pensa, olha que legal, eu usaria numa ocasião X, eu usaria numa ocasião Y, não é como o caso lá da alta costura, que é aquela coisa lúdica, até meio enjoada, né? E aí, se eu bato o olho e penso, cara, eu jamais usaria, pra mim já acho que tá flopado. Então assim, vou ser muito sincera aqui. A primeira tendência é o xadrez, e aí eu vou colocar no combo, vesti, tweed, aquele negócio pé de galinha, como que é, gente? Eu não tenho aqui, ó. Pied de poulet, que é aquele xadrezinho assim diferente, que significa pé de galinha, enfim. Tá todo mundo entendendo que é xadrez, qualquer pessoa normal, nós meros mortais, conseguimos entender assim, a gente não precisa entrar em termo técnico aqui, até porque eu sou uma pessoa como você, gosto de falar a linguagem assim, que todo mundo entende. O xadrez, gente, apareceu assim em 90% dos desfiles que eu acompanhei, é óbvio, tá? A referência vem dos anos 90, quando o xadrez em si, ele explodiu, então já é uma coisa que a gente carrega sempre, eu tenho certeza que você tem um xadrez no armário, principalmente peça de frio, se eu tô certa, comenta aqui. Mas não necessariamente o fato do xadrez ser uma referência dos anos 90 significa que todo desfile tem referência dos anos 90, apesar de eu já ter visto muita gente falando isso nas redes sociais. Meu ponto de vista, são pontos dos anos 80 e 90 que vêm como referência agora em 2023, mas a referência inteira da moda em si na década de 80 e 90, não, porque era uma moda, assim, extremamente exagerada nas cores, era uma moda alegre, zero minimalista, ou seja, o contrário do que a gente está vivendo hoje. O que eu vejo hoje é uma moda mais simples, minimalista e atemporal, o que, por sinal, eu amo, se você também ama, curte aqui. Então nós vimos Dior trazendo muito xadrez, o xadrez também com um mix de estampas, com as estampas florais, nós vimos Saint Laurent trazendo também o xadrez, e já vou avisar que Saint Laurent foi, assim, o meu desfile favorito. E Chanel, é óbvio, né, Chanel carrega o xadrez a vida inteira, o tweed é, tipo assim, a peça clássica, que você olha e pensa, nossa, parece um Chanelzinho. Pois bem, é essa vibe mesmo. Então, primeira tendência, xadrez, fácil de carregar. A maioria das pessoas tem no armário. Se você curtiu essa primeira tendência, já sinaliza aqui pra eu saber. Eu sou Letícia Secato, seja muito bem-vinda ou bem-vinda ao meu canal. Por aqui a gente fala de moda, empoderamento feminino e beleza. Já se inscreve para ver os próximos conteúdos. E não esquece de dar o like se você estiver gostando desse vídeo, porque ajuda muito o meu trabalho do lado de cá, porque eu fiquei assim, 8 dias na imersão de desfiles, escrevendo textos e mais textos para vocês, para trazer esse vídeo num formato totalmente exclusivo. Eu acho que já mereço o seu like só pelo fato de eu estar aqui. Tendência número 2 são as ombreiras. Se nós estamos na era minimalista da moda, é óbvio que as ombreiras estarão encaixadas nessa estética rica, chica, poderosa, dona de milhões, principalmente naquele lookinho all black, aquele seu terninho com lookinho all black, que você vai sair com as suas ombreiras estruturadas para fechar um contrato de milhões. Eu creio e profetizo isso na sua vida. Hit dos anos 80 também, as ombreiras vêm agora com uma pegada elegante, sofisticada, nos seus looks atemporais. O desfile da Saint Laurent foi o verdadeiro usaria tudo na minha vida, já falei isso pra vocês. E assim, a gente viu as ombreiras na sua versão mais linda, chique, rica, empoderada que eles poderiam trazer. Com muita ombreira maxi, com aquela vibe blazer do boy que a gente ama, sabe? Aquela vibe oversized, inclusive esse blazer é do meu boy, tá? Fica aí a dica. Um minimalismo raiz, que você vê aquele conjuntinho assim, bem raiz de blazerzinho com saia lápis, mas ao mesmo tempo sexy, diferente da Dior, por exemplo. A Saint Laurent foi pra essa vibe, né? Ela tem essa vibe mais sexy, mulher empoderada. Já a Dior
É uma vibe, mulher empoderada, porém mais romantiquinha. Eu me identifico mais com a Saint Laurent, acho que eu, sei lá, me vejo mais nessa vibe. Me conta aqui nos comentários qual vibe é a sua. Os looks com ombreiras eram todos trabalhados na paleta Neutro Dark, assim como todas as referências de moda de todos os desfiles. E sempre um sapato de bico fino com meia esporte ou com uma meia calça fina, monograma, rendada e etc. Que, na verdade, assim, não tem muita diferença do ano passado, essa vibe de sapato com meia. O desfile da Louis Vuitton, inclusive, parecia que era um ensaio da família Adams. Juro, o final me relembrou muito o filme da Wandinha. Será a Wandinha uma referência fashion? Se a gente for raciocinar um pouquinho, dá pra entender como as coisas se comportam. Lembra que o ano passado eu vim aqui nesse mesmo lugar, nesse mesmo canal, nesse mesmo horário, e eu falei assim, gente, tendência 2022 são as meias com sapato, as meias coloridas breguíssimas. Não compra isso porque vai passar assim. Era aquele sapatão meia pata, super grosseiro, que eu acho horroroso. Vocês lembram disso? Lembram de Valentino? Rosão, aquela coisa toda, aquelas meias coloridas brega com força. Lembra, não lembra? Pois bem, agora nada mais é do que meia também com sapato, porém dentro da estética minimalista, graças a Deus, que é o que está em alta. Então a gente troca a meia colorida brega e o sapato grosseiro brega por uma meia elegante, uma meia calça, um sapato de bico fino, trazendo bastante pro escarpão. Enfim, gosto muito, por sinal, mas confesso que eu não consigo usar meia calça, eu tenho uma gastura. Gente, sério, eu acho que sou só eu, porque eu vejo os meninos usando meia calça assim, tranquilíssimas, eu morro de gastura quando raspa a perna uma na outra, aquela meia fina, ai, Deus do céu, sem contar que eu moro em Vitória, Espírito Santo, que é assim, o protótipo do Rio de Janeiro, é muito quente, então não me imagino usando meia calça aqui, só me imagino lá no exterior dando close e olhe lá, porque eu morro de gastura, só eu que morro de gastura de meia calça. Mas as meias de cano alto, aquelas mais esportes brancas normais grossinhas, ou as fininhas, eu sou adepta, inclusive, eu fiz um trabalho para George Bischoff, e aí eu coloquei um sapatinho deles estilo boneca com meia e todo mundo, nossa, Letícia, com meia! Já era tendência, né, amiga? Eu já sabia, por isso que eu coloquei. Tendência número 3, texturas. Daí entra pelo, vinil, couro, veludo, nada novo sob o sol. Mesma coisa do ano passado, inclusive comprei uma blusa de pelinho preta na Pechincha, vocês lembram? Vou dar close com ela esse ano de novo, não tem nada de novo aqui. Tendência número 4, alfaiataria com brusinha podrinha. A famosa regatinha que você usa ali pra assistir uma série no sofá. Alfaiataria, gente, obviamente é atemporal, não tem essa de, ah, esse ano vai usar mais alfaiataria, primeira vez que usa em anos. Não, todo ano vai usar alfaiataria, é chique, é clean, é atemporal. Mas agora tá mais em evidência ainda, o que eu amo, confesso, tem vários no meu armário que já são, ó, antigos de guerra. Como a gente tá vivendo a era do minimalismo, faz muito sentido a vibe de, olha, eu estou sentada no meu sofá assistindo Netflix com a minha regatinha, então eu levanto, coloco o meu blazer alfaiataria com a minha ombreirinha fofa e eu vou pro trabalho do jeito que eu tô, sabe? Essa é a ideia da era minimalista e eu amo, porque é a moda simplificada, sabe? Não tem muita coisa, não precisa exagerar, não tem necessidade. Isso traz muito pro consumo inteligente, porque a gente sabe que a moda e consumo inteligente são coisas assim que estão bem distantes e sempre estarão, né? Moda produz muito lixo e etc, um consumo desenfreado e etc. Mas isso motiva o consumo inteligente, porque você não precisa ficar comprando um monte de coisa que é trend. Você pega as coisas do seu armário e pronto, você tá fashionista, você tá igual as modelos, as blogueiras, as famosas e etc. Eu amo isso, mas vocês sabem que tem tempo, né, pra acabar, né, minhas amigas? Isso só está acontecendo porque o movimento oposto estava acontecendo e aí o mercado tem que girar. Já já tudo isso passa, infelizmente, mas seguiremos no atemporal, porque quem é atemporal é inteligente. Tendência número 5, flores e laços. Nada novo também, a gente já tá carregando essa estética desde o ano passado. Flores muito, laços também, inclusive. Eu tenho a impressão de que flores não estão vingando, a não ser pelas influencers. Eu não tô vendo ninguém assumir o colar de rosa palmeirão. Tem um quadro no meu Instagram, que inclusive você deveria seguir, que é @leticiacecato, que é assim, alerta fashion. Ali eu consigo saber exatamente o que vai vingar e o que não vai pra minha sociedade, que é o meu público. E aí quando eu trouxe essa referência, ó, lá atrás, quem lembra de flores, todo mundo, Deus me livre, isso já foi, tá passado, enfim. Não tá, tá? Na verdade, tá bem trend. Mal começou, eu já tô um pouquinho cansada. Dos laços, não. Os laços eu adoro. O desfile da Chanel que teve hoje, ele foi todo inspirado naquela rosa de rico. Não tem aquela
aquela caixa que as ricas fazem unboxing da Chanel, um dia faremos também, aí tem uma florzinha assim, em cima, branca. Essa florzinha estava no centro da passarela e todas, ou a maioria das peças, tinham referência da florzinha. Então, muito, muito, muito floral no desfile da Chanel. Confesso que eu achei breguíssimo. Não esperava isso, eu esperava outra coisa, mas enfim, fica aí a referência para vocês. E os laços desconstruídos, né, exagerados, a gente já vê também desde o último semestre, eu adoro. Inclusive, foi minha inspiração para mandar fazer meu vestido de madrinha, que eu vou ser madrinha dia 18 e com fé em Deus vai ficar pronto. Tá no último vlog, quem quiser acompanhar. Eu gosto muito dessa proposta, assim, desconstruído, assimétrico, com bastante volume, tecido, eu acho lindo. Tendência número 5, gola alta. Uau, eu amo gola alta, é bem atemporalzinha também. Mas nos desfiles estava com tudo, principalmente as golas maxis, as golas com os casacões de couro por cima. Ai, gente, coisa mais linda do mundo, sério. E aí é uma coisa que eu tenho certeza que você tem no armário, não tem? Se você tiver, comenta aqui pra eu saber. Vamos pra tendência número 7. Nada mais, nada menos que o quê? Calça skinny. O quê? Vou ser bem ousada aqui no que eu vou falar, mas assim, pra mim é bem óbvio a calça skinny vir com tudo, porque se o ano passado ela foi cancelada, é óbvio que esse ano ela apareceria, exatamente como a sapatilha, lembra? Ah, quem usa sapatilha é velho, quem usa calça skinny é geração não sei das quantas, que eu já não sei nem mais em que geração tá. Aí todo mundo parou de usar calça skinny porque queria parecer TikToker, ninguém usava mais sapatilha porque não queria parecer velha, aí vem esse ano, desfile na sua cara e faz assim, ó... 5 tapas na sua cara. Nós vimos de tudo, tá? No desfile tem flare, tem pantalona, mas Saint Laurent, por exemplo, trouxe muita calça skinny. Porque a calça skinny carrega, né, esse arquétipo da mulher bem arrumada pro trabalho. E posso te falar, eu já te vejo, assim, usando uma calça skinny de alfaiataria, um blazer alfaiataria na calça, você vai colocar um cintinho de luxo, assim, com a logozinha da sua marca favorita pra trazer aquele status que você precisa no seu look. Uma regatinha e um belíssimo escarpão salto fino. Amei. Tendência número 8, saia midi, balonê, plissada, saia lápis, ou seja, saia com comprimento maior. Da vibe romântica até a vibe mais sexy, as saias midis, assim, apareceram com tudo nos desfiles. Eu também achei o máximo após o surto, né, das saias curtinhas. Mini, cintura baixa, que tipo assim, quem usa aquilo, né? Eu ficava igual um grilo, horrorosa. Eu amo saia midi, eu acho que dá pra compor muito look camponesa vibes, que de vez em quando a gente faz lá no Instagram. Inclusive, se você não me segue, vai lá. Eu já pedi pra vocês seguirem, não, né? Daí as saias plissadas, mais românticas, apareceram muito no desfile de Dior. E as saias lápis com aquela estampa risca de giz, é isso que fala, apareceram em Saint Laurent. Que mais pra eu lembrar? Louis Vuitton apareceu também na vibe Vandinha. Tenho certeza que se inspiraram na Vandinha porque não tem cabimento. Parecia muito filme da família Adams. A tendência 9 são rendas e transparência. Confesso que do jeito que as pessoas estavam falando, eu achei que teria mais, tá? No Paris Fashion Week. Apareceu muito através de detalhes em roupa. Tiveram alguns desfiles que tinham roupa inteira também, meia calça, mas não tanto quanto estavam falando, quanto couro, por exemplo, que apareceu muito, quanto sobretudo, alfaiataria, que apareceu muito. Mas o street style, ou seja, as pessoas que estavam nos desfiles, nas ruas, fazendo close em Paris, que inclusive eu adoraria estar lá, quem sabe, numa próxima, essas pessoas estavam usando muita renda. Transparência tinha muito nos desfiles, tá? Eu tô falando da renda em si. Essa galera tava usando muita renda, muita transparência. Então, assim, eu sou assim, a voz do povo é a voz de Deus. Tudo que eles usam muito, independente de passarela, é o que cola hoje em dia. Não interessa os modelos ficarem lá desfilando um monte de coisa e ninguém das influenciadoras, das meninas de nome, né? Tipo uma Bella Hadid, uma Kim Kardashian, a família Kardashian em si, não usar. Se eles não usarem, se a galera do TikTok não usar, esquece, minha filha, não vai virar trend. E a tendência número 10 e última são as gravatas. Pois é, amiga. As gravatas apareceram, sim. Apareceram até no desfile da Dior, que tava romantiquinho. E essa tour da gravata, ela já acontece desde o ano passado. Eu sinto que estão tentando emplacar, tipo a flor no pescoço, rosa palmeirão. Estão tentando emplacar a gravata. Minha opinião, não cola pra pessoas normais. Porém, vai ter o show de RBD. Que todo mundo ficou se matando pra conseguir ingresso. Você tentou ingresso ou não? Eu não, mas eu amava RBD. Porém, já fui no show quando eu tinha 14 anos. Pra mim, já deu o que tinha que dar. Mas a galera se matou pelo ingresso de RBD. E aí, eu acho muito mais fácil virar um RBD core. Tipo assim, as pessoas se vestirem por conta do show do que a trend virar trend, sabe? Da gravata, enfim. Não acho que cola.
Comenta aqui o que vocês acham. Você usaria gravata no seu look? Me conta. Ai, não sei não se eu quero. Vamos ver. Agora, pra finalizar, vamos ao que interessa, né? O que tem de diferente, de fato, do ano passado pra esse ano? A nossa memória é bem curta. Às vezes você já viu isso ano passado, só não tá lembrando. Mas o que tem de diferente mesmo é a estética em si, né? O ano passado a gente tinha uma pegada completamente diferente de cores, de estilos. Os anos 2000 estavam muito em alta, então você tinha bastante barriga de fora, cintura baixa, aquela coisa toda street style também, tipo de calça bem cargo, uma coisa bem largada, mais pro esporte, apesar de que teve uma pegada esportiva também, foi Paco Rabanne. Paco Rabanne trouxe muita alfaiataria com esporte, mas você continua alinhado ali, passando aquela coisa minimalista com a pegada esportiva. No ano passado não era essa coisa minimalista não, eram cores, era uma coisa mais fã e alegre. Ano passado a gente tinha oncinha e eu achei que ia bombar de onça, teve onça sim, no desfile de Paris, mas eu não achei que foi tipo, uou, quanta onça. Ainda que os desfiles de inverno do ano passado já tivessem indo pro neutro, era uma coisa muito mais aberta, uma paleta muito mais aberta, né? O branco, o caqui em evidência, agora a gente tá muito mais pro dark. Então, a estética em si mudou bastante sim. E o que os famosos estavam usando pelas ruas, né? Que é o que de fato vai usar. Então, nós vimos muita alfaiataria na pegada esportiva, né, com tênis, bem o que Paco Rabanne trouxe, sobretudo para dar e vender, até porque um frio do cão lá fora essa época é de se esperar. Muito pelinho, cores neutras, caramelo, muita gente de camarelo, de vermelho, de rosa também. Teve muito rosa na passarela, mas menos do que eu acho que as pessoas esperavam, graças a Deus, que eu também não aguentava mais. Teve bastante vermelho, vinho, bordô, azul e verde. Muita gente de all black, né, seguindo essa paleta dark, que é fácil acertar. Vai todo mundo de preto ali, bota um casacão e um tênis, pronto, você já tá fashionista. Então o all black bombou, né, inclusive Balenciaga, polêmica, voltou às passarelas, sem aquela vibe de lacração a qualquer custo, sem bolsa de saco de lixo, mas continua esquisita ali naquela pegada fúnebre. Eu não sou muito da vibe da marca, assim, não é muito meu estilo, independente do que aconteceu. Depois do que aconteceu, menos ainda. E transparência também, midi e renda por toda parte no street style do desfile de Paris. Uma marca que estava no street style de Paris e que eu vou deixar de recomendação aqui pra vocês é a marca Noitre, que é uma marca capixaba de três irmãs que precisa ser exaltada. Levaram duas influencers pra lá e assim, carregaram a estética todinha de tudo que eu falei aqui através das peças dela. Elas trabalham com 100% linho e linho misto. Eu amei a coleção nova. Acho que a gente precisa exaltar marcas brasileiras, principalmente capixaba, de onde eu sou. E já eu estou em Paris. Spoiler! E eu vou ter a honra de vestir as peças da marca também, trazendo esse inverno neutro, dark, atemporal, que eu tanto amo e que tem tudo a ver com a minha estética. Deixa aqui embaixo qual vídeo vocês querem que eu traga, se querem mais vídeos de referência, vlogs de dia a dia, make, empoderamento. Tô sempre com vocês aqui e no Instagram. Um beijo, tchau!